coração. Expanda mantra sound. Espaço rampa, lugar de criação. Esperamos que vocês aproveitem essa aventura musical para alegrar os corações, dançar, se divertir, celebrar o divino que existe em cada um de nossos corações. Aí, Dó.
eu vou ajustar. Ok? Você canta ela tradicionalmente. Você canta ela normal. Deixa que eu faça. Fazer a outra voz que ajusta é mais confuso ainda.